13 horas e um minuto. Juntos somos mais. E seja você também um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. Ouvindo você. Um programa destinado a quem precisa de orientação e apoio espiritual. Ligue e participe se você precisa de uma palavra de esclarecimento espiritual. Apresentação: Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa. Hoje é Ouvindo Você. A gente faz dois programas aqui semanalmente e acaba confundindo um com o outro. Ouvindo Você. Lembramos semanalmente aqui que o nosso programa tem por objetivo atender ou ajudar de alguma maneira aquelas pessoas que tenham algum tipo de dificuldade, tanto na área emocional. Quanto na área espiritual. Sempre temos conosco aqui um convidado, uma convidada, ou às vezes dois, para conversar um pouco com você. Todos da área psi. São psicólogos, são psiquiatras, que vêm aqui para ouvir a sua dificuldade, ouvir a sua dor, e não vai fazer terapia, não vai receitar, não vai fazer diagnóstico, nós vamos apenas dividir. Com Você apenas como se fosse pouco, né? É, ouvir você, né? Ouvir é muito interessante e para tanto você precisa participar conosco, você precisa entrar em contato conosco. Nós temos alguns meios para que você faça isso. O nosso velho telefone fixo que a Sheilinha ela está aguardando a sua ligação é o 3386 1400. 3386 1400 e pelo nosso aplicativo do WhatsApp 984867633 984 7633. Pelo telefone. Essas mensagens do WhatsApp eu sempre peço que, se possível, você se identifique de onde você está falando, de que cidade, de que país até para que possamos ter noção de para onde estamos levando a mensagem do Cristo. E também que você coloque como mensagem de texto, já que não temos como abrir mensagem de áudio aqui no estúdio, daria interferência, não temos como fazer isso. Por isso, por favor, mande mensagem de texto para 984867633, lembrando que nós estamos na cidade do Rio de Janeiro e o nosso DDD é 21. Então, zero, operadora 21, e mais o nosso número. Além de estarmos no Facebook, que você pode participar conosco, né? Já temos alguns participantes conosco aqui no Facebook. Então, convidamos você a estar conosco participando do nosso programa via Facebook. É só você entrar no site oficial da rádio, Rádio Rio de Janeiro e a partir dali. Você clicar no ícone do Facebook. Já estamos aqui, acabamos de entrar, mas já temos aqui 21 pessoas participando conosco aqui do nosso programa. Quem está no Facebook já viu a nossa convidada, a psicóloga Seira Oliveira, que vai conversar um pouco conosco nesse primeiro momento, nesse primeiro bloco do programa, sobre uma das potências da alma. Eu coloquei lá no meu Facebook, então muita gente viu, muita gente compartilhou. Que é a vontade. A vontade, digamos assim, é a primeira potência da alma, é a potência mais importante da alma. Isso é muito importante que saibamos para que possamos operá-la com sabedoria, com respeito, com dignidade. Então, obrigado mais uma vez aqui a nossa amiga que vem participar conosco, a Saíra, sempre contribuindo conosco aqui, com os seus saberes, com os seus conhecimentos. Ela também faz um programa aqui né? no Limiar das Estrelas, né? Que, que é domingo de manhã, né? Isso. Domingo, domingo. Que, que hora que é? é? me parece que é 10 para 7. É? É, é, é bem cedinho. Vou pedir o Cláudio <laughs> ali para checar para mim, que eu, eu não sei a hora certinha. Mas a gente checa e passa para você depois. E a, a Seira então, vai conversar um pouco conosco sobre a vontade. Seira, o que é que você trouxe aí para gente a respeito desse tema? Bem, é, a vontade... O que, que seria vontade? Né? Quando Sim. a gente pensa em vontade, o que, que você pensa sobre vontade? Se você parar para pensar, quer dizer, sem vontade a gente não faz absolutamente nada. A gente sequer levanta da cama. Então você precisa de vontade para tudo e para qualquer coisa. É, normalmente a gente assim não pensa nem muito assim na força da vontade, né? Porque quando você faz alguma coisa que lhe dá prazer, né? Você não precisa. Você você gosta daquilo, você vai e você faz mas quando é alguma coisa, né, que você tem dificuldade, alguma coisa que requer que você tenha uma, uma motivação maior, né, um motivo para que você se mexa, para que você saia da acomodação, para que você saia da inércia, é necessário uma vontade muito grande. É, a gente pensa, né, sobre essa questão da vontade e algumas pessoas olham para outras que conseguem realizar às vezes coisas que você admira que você gosta fala assim poxa eu não tenho uma vontade tão grande poxa eu não tenho essa vontade você tem vontade né todos nós temos vontade todo mundo tem vontade e você pode é, crescer essa vontade você pode é, desenvolver essa vontade ter cada vez mais força de vontade né é, a gente vai estar falando algumas coisas sobre como você pode fazer isso e quando a gente fala, é, tem um, um pensamento do Henrique Ford, que eu gosto muito, né, que ele fala: se você pensa que pode ou se você pensa que não pode, de qualquer jeito você está certo. Quer dizer, é fundamental que você acredite. Então, quer dizer, você tem a vontade e você precisa acreditar que você vai conseguir. E isso funciona para qualquer coisa na sua vida, né? seja é, qualquer tipo de de vício que você queira vencer, de trabalho que você queira fazer, de sucesso que você queira ter, qualquer coisa você precisa de vontade é, eu é, citando apenas um pequeno pedaço né, do livro dos espíritos né, é, a, na pergunta 909 quando é, eles perguntam, o homem poderia sempre vencer as suas más tendências pelos próprios esforços os espíritos respondem, sim e às vezes com pouco esforço, o que lhe falta é vontade. Então, muitas das vezes na nossa vida, o que falta para a gente é essa vontade, que esse querer com fibra, querer de verdade, é você não, não se deixar levar pela acomodação, não se deixar levar pela preguiça, não se deixar levar por coisas que te peçam. Né? E às vezes, até pessoas que te impeçam ou que, que não dão a força necessária, o estímulo necessário para que você siga em frente. É, por... Normalmente, é, quando a gente fala de desenvolver isso, você pode ter um objetivo. Né? O ideal é que esse objetivo seja alcançável. E no início, que não seja tão grande. Você pode dividir seu objetivo em várias etapas e tentar alcançar uma de cada vez. Eu citando um fato né, que aconteceu, tem uma pessoa que eu conheço né, que uh, ela precisava passar num concurso público. Uhum. E uma das, das fases, né, uma das provas, era uma atividade física. Então, é uma pessoa que não ia até a esquina andando. E uma vez, né, eu passando de carro pela orla aqui da ilha, eu levei um susto. Claro que eu estava com o carro andando assim devagar. A pessoa passou que não um foguete. <laughs> passou correndo. Passou e por correndo você muito. de carro. <laughs> Pois é, então quer dizer, é, o que, que é isso? Ela saiu da acomodação de não fazer nada, de nem caminhar, de não chegar na esquina, para correr nessa velocidade e provavelmente uma maratona, porque ela ia até a pedra da onça. Então, não, ela foi aos poucos. Ela foi, alcançou, quer dizer, a primeira vez, correu até a esquina e ah, ah, ficou sem, é, sem, sem claro. conseguir respirar, ficou sem conseguir. Ficou, mas é o não desistir. É você acreditar que você é capaz, é você acreditar que você pode, é você saber entender o que você consegue chegar lá se você realmente quiser. Então essa força que a vontade tem é o que a gente precisa cultivar, a gente precisa exercitar, a gente precisa é, cuidar da gente para que a gente tenha isso cada vez mais forte. Seja para estar tá trabalhando em cada uma das virtudes que a gente precisa ter, seja para a gente estar tá vencendo cada um dos problemas que nós temos ainda enquanto espíritos, a gente precisa de força de vontade, a gente precisa querer e a gente precisa acreditar que pode. Se você não acredita, não adianta. Se uma outra pessoa estipula o objetivo, não adianta. Tem que ser seu objetivo e você tem que querer. Eu, eu não sei se foi o Eduardo, né? É, me corrija se eu estiver errado, por favor. Mas eu acho que em uma das vezes que ele participou, ele comentou que a mãe dele fumava. Ah, sim. sim. Então, uhum. eu não sei se, se as pessoas é. ouviram, mas ele falou que é óbvio, né? As pessoas leem, as pessoas têm acesso à informação, as pessoas sabem o quanto isso faz mal, mas as pessoas não conseguem parar. Por mais que ame as outras pessoas, seja filho, seja companheiro, seja parente, ela não consegue parar. E aí, ela assistindo um programa da Xuxa, ela foi tocada e parou. Então, quer dizer, o que, que é isso? Quando ela quis. É isso que faz toda vontade. a diferença. Quando você quer, de verdade, né, é, tem uma, uma... Vou citar de Sim, novo, pô, tá? Sim, está claro. no claro. programa. Claro. <laughs> Espírito ainda citando o livro dos Espíritos, né? Na pergunta 911, né, eles falam, né? Pergunta-se, não existem paixões de tal maneira vivas e irresistíveis que a vontade seja impotente para superá-las? Olha o que, que eles respondem. Há muitas pessoas que dizem, eu quero. Mas a vontade está apenas nos seus lábios. Uhum. Então, quer dizer, você, não é o querer para fora, é o querer para dentro. Tudo vem de dentro para fora. Você tem que querer realmente. Não é como aqui fala. Às vezes você fala, eu quero, mas você está satisfeito ou acomodado com o que você está vivenciando ou com o que você tem. E aí você não faz nada, não existe força para mudar. Você não acredita naquela mudança. No Evangelho segundo o Espiritismo, né, há uma parte no capítulo 14, tem 9, que fala. Deus não dá uma prova superior às forças daquele que a solicita. Permite só aquelas cuja execução é possível. Se fraqueçamos, não é por falta de condições, mas de vontade. Falta de vontade. Com certeza. Então, quer dizer, o tempo todo, é óbvio, é evidente que tem assim, uma quantidade imensa de livros espíritas, né? não apenas a obra básica, mas que falam sobre essa questão da vontade falam o quanto é fundamental, né? A gente está trabalhando isso para a gente conseguir as pequenas e as grandes coisas da vida, inclusive no processo de evolução, no processo de, de desenvolvimento de nós mesmos. É necessário ter vontade, é necessário ter força de vontade, é necessário. É, Emmanuel fala, Jona de Ângelas fa fala. Né, existem vários livros psicografados por Chico. E uma coisa assim gostosa, né, que a gente escuta, né? O Chico fala que quando a gente tem, quando os espíritos, né, per é, percebe que a gente realmente tem vontade, que a gente está sendo sincero, que a gente tem vontade, eles ajudam. Com toda certeza. Né? Então, quer dizer aquela questão da sintonia. Então, a gente precisa acreditar. Albert Einstein falava né, que há uma força motriz mais poderosa que o vapor, que é a eletricidade e que é a energia atômica é a vontade. E é. Quer dizer, você tem uma força fundamental dentro de você, é a vontade. Você precisa estar lidando com isso e você precisa cada vez mais estar trabalhando com isso. Como é que eu trabalho isso? Uhum. Essa é a questão. Pois é. A, é. a questão prática, a empírica. É, Como é que é. eu faço isso? Pequenas... O Cláudio está querendo saber ali. <laughs> o Cláudio na técnica querendo saber. Fazendo é, pequenas coisinhas, entendeu? Que, que normalmente você não faria. É, são coisas bobas que, assim, a princípio, você fala assim: ah, isso daí é besteira. Faça. Né? São coisas assim que você. É... Vamos imaginar o seguinte: alguém pede para você levantar, sei lá. É, 500 quilos. É óbvio que você, quer dizer, eu não conseguiria, né? Nem 50 eu conseguiria, dizer, nem sei se conseguiria. Mas pede para te levantar uma quantidade de peso você não consegue. Quer dizer, você não tem é, a força suficiente para levantar aquele peso. Mas isso não significa que você não tem força. Então você pode exercitar isso, né? E isso é a mesma coisa com a força de vontade. Então, por exemplo, você chega em casa, a primeira coisa que você faz é se largar no sofá para assistir a televisão. Não faça isso. Né? Não invés... faça isso, Claudio, viu, Cláudio? <laughs> Não faça isso. Ao invés de, de se largar no sofá ou ficar acomodado, sentado, vai tomar seu banho, entendeu? É, tem alguma coisa que você precisa fazer? Às vezes é um trabalho, é uma leitura, é uma louça na pia, faça. Não deixe a preguiça vencer você. Isso é uma coisa que você vai vencendo aos poucos, você vai fortificando sua força de vontade, você vai se exercitando e não ao contrário. A gente está batalhando para que ela não atrofie, né? Uhum. Para que ela não diminua, porque você tem cada vez mais. Então todo movimento que você faz, contrário à acomodação, contrário à preguiça. É uma forma de você estar estimulando, né? Como se você estivesse dando é, vitaminazinha, estivesse exercitando, para que você tenha cada vez mais força de vontade. Está sentado no ônibus? Chegou alguém? Seja uma pessoa mais idosa, uma pessoa com problema, uma pessoa grávida. levanta. não é? Fechar os olhinhos, nem pedir que tá dormindo, né? É por mais cansadinho que você esteja, levante-se. Esse incômodo de você levantar e você se manter em pé é força de vontade, né? Todo o esforço que você faz, né? Os japoneses costumam dizer que desce um, um, um ponto antes do ponto de descer é, normal é. para poder andar. Para poder andar um pouco. Exatamente. Todo o esforço que você faz, né, para não se acomodar, quer dizer, você se move, você sai daquela zona de conforto, ajuda que você fortifique a sua vontade em tudo que você queira. E se você tem algum objetivo ah, eu quero perder 10 quilos. Você não precisa fazer isso a, a, até amanhã. Não é assim, né? Vai aos poucos, estipula aos poucos. É, ajuda muito você ir observando o seu progresso, a sua melhora. Deixa então, eu pegar uma carona nessa fala aí que achei interessante. Me lembrei de um fato, né? De perder 10 quilos. É, <laughs> é, tem um, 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 uma, um cliente lá do dia consultório, que ele fez um concurso público e passou em todas as provas, é, é, psicológico, psicotécnico, e até, passou em tudo. Quando ele foi fazer o peso, ele estava, se não me engano, com 5 ou 6 quilos, além do estabelecido lá pelo programa, pelo edital. E o cara disse para ele: Ó, oh, isso era, se não me engano, uma terça-feira. Você tem até segunda. Se segunda-feira você chegar aqui com o peso ideal, você está aprovado. Ah, é? Ele saiu, fez, voltou, ele conseguiu emagrecer não só aqueles, mas um quilo a mais. Em uma semana. Entendendo, por favor, que isso não é aconselhável, isso não é saudável, isso não é bom. Nós estamos falando aqui só da força uhum. de vontade. Isso, exatamente. Não estou tô, tô aconselhando ninguém a fazer isso, emagrecer 5 quilos em uma semana. Mas que é possível, a partir Tudo do momento que você é tem possível. vontade, é. exatamente. Eu Peguei essa macarona na sua fala não, aí que achei interessante. Muito obrigada. É. Amei o exemplo, né? <laughs> Porque é exatamente isso. Quando você acredita em você, quando você quer muito alguma coisa, você já deu, assim, 90% dos passos né? uhum. necessários para dar, desde que aquilo seja atingível. Né? Uhum. E a grande maioria das coisas são. Né? essa questão, né, que você falou, quer dizer, ele ele estava motivado como uma pessoa que começou a correr de uma hora para outra, sim, né? Sim, é. Era para conseguir alguma coisa. Então a motivação ajuda e muito e você precisa estar se motivando sempre. Por isso que eu falei, às vezes é, você visualizar, você está conseguindo o que você quer, pode ser o que for, né? Economizar uma verba para comprar alguma coisa, né? Perder peso, como a gente falou, quer dizer, você colocar é, metas pequenas até você conseguir chegar Lá, né? Então, daqui para o final do ano. Então, quantos meses eu tenho? Quanto que eu posso fazer daqui até o final do ano? Ou mais tempo, ou o tempo que você estimular. Você pode fazer tipo uma régua aí, marcando conforme você alcança, você pode ir colocando moeda dentro de um vidro toda vez que você atinja seu objetivo e vai vendo aquilo. E aquilo é um estímulo para que você continue, porque aquilo está dando certo. Então, você se afastar de pessoas assim que não ajudam ou não. também é bom, entendeu? É, às vezes você fala alguma coisa, isso a, a, também já aconteceu, né? Às Sim, vezes é claro. você comenta alguma coisa, a pessoa chega assim, ah, eu vou fazer isso. Gente, o que tem de gente que fala assim, ah, não vai. O que você está querendo é impossível. Você não vai conseguir isso. Ninguém conseguiu, por que, que você vai conseguir? Mas você consegue, se você acreditar. Então, se a gente é um ser social, a gente vive em grupo, a gente precisa do grupo. Às vezes fazer junto uma atividade física é muito prazeroso, um dá força pro outro, isso ajuda. Mas se é uma pessoa que te puxa para baixo, que te tira a força, em vez de te dar força, pelo menos no início, é, dá uma afastada, né? Começa a caminhar, quando você já estiver correndo, aí você chama a pessoa, entendeu? Volta a viver sem problema nenhum. Eu só vou contar uma história. Sim, sim, por favor, fica à vontade. É, eu não sei se vocês conhecem, né? Tem, tem vários tipos né? de, de histórias, né? De, de contação, né? Eu estava até escutando a Kate, né? Foi é, ótima a questão a Kate da... É a de de, de de é. de vestimenta, é. né? A gente é. reencarnar. Mas, assim, tem algumas sobre sapinho, né? E uh, tem uma que, assim, todos os sapinhos estavam é, correndo, né? Para subir uma montanha... E o pessoal que estava assistindo, os outros animais, os companheiros, os amigos, começaram a gritar, vocês não vão conseguir, vocês não vão conseguir, vocês não vão conseguir, vocês não vão conseguir. E uh, os sapinhos foram parando, foram parando, foram desistindo, foram voltando, entendeu? E um conseguiu chegar. Quer dizer, existem várias versões dessa história, inclusive, de sair de um poço, né? É. Quer dizer, os sapinhos pulando, pulando, pulando. E... Uh, é... Um sapinho né, preso, né? Uhum. E o pessoal, você não vai conseguir, você não vai conseguir. E o sapinho foi, pulou e pulou e pulou e conseguiu. Então, tanto o sapinho que conseguiu sair do poço, como o sapinho que conseguiu é, chegar lá no topo da montanha, eles eram surdos. Uhum. Então, quer dizer, eles não conseguiram escutar as pessoas falando, você não vai conseguir. O sapinho do, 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 de dentro do posto, né? ele não era solto, ele, ele, mas ele não estava conseguindo identificar o que estava sendo falado, e ele achou que as pessoas estavam incentivando Estimulou. ele a pular. É. Né? Você vai conseguir ser bem? E ele foi. Então, quer dizer, é, se você não se deixar influenciar negativamente ou se você for influenciado positivamente, mas principalmente se você acreditar em você, se você acreditar que você pode, que você vai conseguir, você vai conseguir. Com toda certeza. Faltando aqui um minuto, um minuto e pouquinho falar conversar aqui com o Marco lá de Niterói, que ele está dizendo aqui no Facebook: e quando eu faço as coisas para atender o outro? Né? Eu não quero fazer uma coisa, mas eu faço para atender o outro. Eu faço para atender minha esposa, ou minha namorada, o meu namorado, enfim. Como é que fica isso? Marco, é você. É a tua vontade. <laughs> pois é. é. Quando você faz é. para atender o outro. É. Costumo dizer que tudo é questão de escolha. Até quando você é, não faz nada, isso é uma escolha. Uhum. Né? Então, a gente falou sobre atividade junto, né? Desde que seja prazerosa. É, as pessoas são diferentes, as pessoas são únicas, as pessoas reagem de forma é, diferenciada ao mesmo estímulo. Então, se você se propõe a fazer alguma coisa com a sua esposa. É, isso deve ser prazeroso para você também, né? Isso é o ideal. Ou negocie com ela alguma outra coisa. É ruim você fazer forçosamente, não vai surtir o mesmo efeito. Se não for suficiente o fazer junto, estar com ela, tem alguma coisa errada. Conversa e renegocia. É, essa renegociação aí, Marco, é fundamental. Converse, ajeite: isso aqui pode, isso aqui não, isso aqui é possível, isso aqui não é possível. Entre num acordo pra que vocês possam fazer as coisas em Sim. comum acordo. O ideal e, é esse, né? É. Eu gosto de você também, oba! É claro, é. <laughs> e que seja prazeroso os dois, né? Senão fica meio meio que forçado, meio que chantagem, né? Uma hora cansa. Né? Uma hora cansa e uma hora você acaba Desgasta. desistindo. Como eu, fiquei, eu falei no início aqui do programa, que aí o programa que a Ceira apresenta aqui é o No Limite das Estrelas, é domingo às 8h35 da manhã. Então... Uhum. Né? E tem uma reprise às 19h45. Então, duas vezes no domingo vocês podem ouvir a ceíra, tanto às 8h35 como às 7h45 da noite. Eu estava, tá desculpa, bom? eu estava com o quadro Viva Melhor da Manhã na Rio na ah, cabeça. Ah, sim, é. A gente participa de tantas coisas que a gente acaba não, não lembrando diretamente né, os, os horários certos. Bem, fechamos aqui então o primeiro bloco. No segundo bloco, nós vamos começar a conversar com nossos ouvintes respondendo as questões que eles fizeram um abraço até já a rádio, pela rádio Rio de Janeiro o programa ouvindo você graças a você como membro do clube da fraternidade sendo este elo forte este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua rádio Rio de Janeiro Janeiro, 1400 AM. Você que é empresário, pequeno ou grande porte, diretor comercial ou gerente de mídias de sua agência de publicidade, Coloque a Rádio Rio de Janeiro 1400 AM na sua programação de anúncios. Os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro são formadores de opinião e podem fazer a diferença na divulgação e consumo dos seus produtos. Entre em contato pelo telefone DDD 21 3386. 1404 ou pelo e-mail marketing, arroba rádio rio de Janeiro, ponto, am, ponto, br. estamos esperando por vocês que diria o cristo se viesse hoje entre nós essa e outras perguntas são respondidas por kardec na obra A gênese que completa este ano 150 anos nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5 Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Conheça revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos: filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224 1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com Onde está meu título? Todo ano de eleição rola a mesma pergunta, mas em 2018 seu título tá na mão. É só usar o app e-título, simples e rápido. Você pega o seu celular ou tablet e baixa o aplicativo disponível na App Store e Google Play. Depois, é só acessar e inserir os seus dados. Pronto! A via digital do seu título de eleitor está aqui. Se você já tiver feito o cadastro biométrico, seu título digital virá com foto e você nem precisa levar outro documento no dia da eleição, muito mais prático. Mas se você ainda não fez a biometria, seu e-título precisa ser usado junto com o um documento oficial com foto. Não falei? Seu título está na mão! É a Justiça Eleitoral Inovando e Modernizando! Como sempre! Casa das Artes de Cordovil apresenta Depois do Fim, o Espetáculo, peça teatral inspirada nas obras de Allan Kardec e de Chico Xavier. A peça aborda os conflitos de um espírito, recém-desencarnado, que não se dá conta de sua nova condição devido ao seu ceticismo. Apresentações aos sábados e domingos, até o dia 17 de junho, às 17 horas. Teatro Glaucio Gil, Praça Cardeal Arco Verde, Sem Número, Copacabana. Informações sobre ingressos e promoções pelo telefone 96450-6425. 96450-6425. Não perca a peça teatral depois do fim ou espetáculo. Promoção Globo Teatro. A companhia teatral Os Mensageiros apresenta a peça Entre Dois Mundos, dos autores Chico Xavier e Divaldo Franco. Que fala sobre os espíritos anônimos e famosos que vêm explicar o que encontraram após a desencarnação. Única apresentação, domingo 10 de junho, às 17 horas. Lona Cultural Jacó do Mandolim, Praça Geraldo Simonar, sem número Pechincha, Jacarepaguá. Não perca a peça Entre Dois Mundos, do diretor Kaique Assunção. Para saber mais, ligue. Telefone 3088-6519. 13 horas e 30 minutos, pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. Apresentação Valdemir Cruz, bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o programa Ouvindo Você, a nossa convidada de hoje, a psicóloga Seira Oliveira. Que conversou conosco aqui no primeiro bloco sobre a vontade, essa potência da alma que nos move, né? para o bem ou para o mal, mas ela nos move. Então é preciso que a gente esteja realmente é, impregnado dessa vontade. E mandar um abraço aqui para os nossos amigos do Facebook. Como sempre, a gente não tem como responder a todos aqui no Facebook, nem citar a todos, mas pelo menos alguns aqui. A Norma Pereira, que já está conosco aqui, a Regina Mello, Maria Nella, Maria Nella Cirequelo, nome bonito, hein, Maria Nella? Karine dos Santos, a Lauro Roque, Cláudia Rayan, Rayan, ou é Rayan, Isabel Mirandela, conosco aqui também, Odaleia Tulipas, um abraço, Odaleia, Leonardo Aranda, Darlene Pimenta participando conosco, Leila Kaufmann, sempre ouço essa emissora que é uma benção. Faço inclusive a divulgação por onde ando e nos centros que frequento. Que bom, Leila, obrigado. A gente precisa mesmo de divulgar a Rádio Rio de Janeiro e precisa divulgar o bem. Eu costumo dizer aqui durante os programas que a gente tem, a gente vive... Numa cidade, uma cidade muito violenta, num país muito violento, num planeta ultimamente muito violento. E a Rádio Rio de Janeiro é um oásis, onde nós podemos parar um pouco, pelo menos, de ouvir tantas tragédias, tantas coisas ruins. Então vamos divulgar aqui, porque são ensinamentos de Jesus, essencialmente. A gente, passa aqui. Mesmo quando falamos de psicologia, falamos também do psicólogo maior, né que é o nosso Mestre Jesus. Um abraço para Beth Glicéria, excelente tema, estou mesmo precisando ouvir isso. Que bom, Beth. Vamos colocar em prática. Leonora Aranda, estamos a caminho. Também, conosco aqui também, Leonora. Cristiane Veiga, Aparecida Reis. Lucian, Lúcia Duarte, Nildes Feitosa, Carmen Lúcia, Paulo Davi, In, Inglid, Ingrid Fabiane, que bom Inglid, Rejane, Anitta, Neide Guimarães, Neide Nildes Feitosa, o Marco, já falamos dele aqui, o Marco lá de Niterói, Rita Pimenta, e muitos outros, aos poucos, a gente vai falando aqui, o Dinho lá do GEAP também participando conosco, obrigado Dinho. E aos poucos a gente vai falando, e os que eu não responder aqui, depois eu entro no Facebook e respondo a cada um de vocês. Nós temos aqui algumas questões que ficaram da semana passada, e naturalmente não era a Seire que estava aqui, né? Que estava aqui era o Sérgio Breves, rouco e tudo, mas estava aqui conversando conosco. E conversamos na semana passada sobre autotransformação. Auto, né, como eu posso me transformar, como diz lá o capítulo 17 do Evangelho. Né, reconhece seu verdadeiro espírito pelo seu esforço em se transformar moralmente. Então, o Gerson lá da Barra, em cima disso, pergunta, como não deixar esse alto amor né, que eu preciso me amar para me transformar, como não deixar esse alto amor nos levar ao narcisismo ou ao egocentrismo? Seira. É é, não, Gerson. Ah, tá, desculpa. Gerson lá da barra. Gerson é tudo que é excesso é danoso normalmente, né? Quer dizer, é fundamental que você se ame sim e a questão de bom senso, né? Você pensar em você, você cuidar de você, você cuidar da sua saúde, você se cuidar até para que você possa cuidar dos outros é muito bom. Agora, você fechar o mundo em si mesmo, aí já é, fica complicado. Uhum. Então, é só questão de você tomar esse tipo de cuidado, né? Você não ultrapassar o limite é, do exagero, de não conseguir mais olhar para os outros com olhos de amor, né? Querendo ajudar, querendo fazer o bem. O Gerson, estou lembrando aqui, né? O que a recomendação do Cristo é, ame a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Então, esse amor precisa começar em você. E isso não é egoísmo, não é egocentrismo, não é narcisismo. É um amor equilibrado, um amor saudável, um amor fraterno que você tem por você e precisa ter pelo outro. Isso é saudável mentalmente e fisicamente também. Ok? Um abraço para o Gilberto e Rosa, lá de Madureira, são sempre conosco aqui, principalmente quando o Sérgio vem, né, Gilberto? A Andréia, lá da Praça Seca, também, obrigado para você. Maria Luísa de Braz de Pina, também, um abraço. E a Regina Célia pergunta aqui, gostaria de saber, se por fruto de algum acontecimento desagradável, alguma coisa que me aconteceu, algum trauma, o ser humano pode sofrer uma autotransformação para o lado negativo. Que a gente está falando aqui de autotransformação. Então, em princípio, eu estou crescendo. Eu Sim. preciso crescer. Mas se acontecer uma coisa muito ruim, eu posso me transformar para o lado negativo, negativamente? É... Regina. Não, Regina, desculpe, Regina. É, Regina, é, a gente sabe que pela que o espírito não regride, né? Uhum, o que uhum. você evoluiu, o que você conquistou, você não volta atrás. É, ação e reação acontecem, né? Aconteceu alguma coisa ruim? Você naquele momento que você está mexida, você reagir mal é uma coisa. Né? Lembra daquela questão que eu estava falando de você levantar um peso? O fato de você não conseguir levantar um peso extremamente grande não significa que você não tenha força. O fato de você reagir mal a alguma coisa desagradável, que você não soube lidar com aquilo, não transforma você em uma pessoa pior. Você pode reagir mal durante um período até conseguir lidar com aquela situação. E isso vai depender, como a gente estava falando desde o início, da sua vontade. O que você acredita, quer dizer, você não vai deixar, eu acredito, né, que você não vai deixar é, perder o que você construiu até ali como valores, com a sua fé, né, tudo que você acredita. Então esse reagir mal deve ser por um período curto ou longo, dependendo da sua vontade. Regina, acho que se eu entendi o que você disse aqui, eu tenho um amigo, oh, há muitos anos que eu não o vejo, mas era um conhecido, nem um amigo, que ele sofreu um acidente de carro uma vez. Era um médico, ajudava uma pessoa né, teoricamente muito boa, e ele sofreu um acidente de carro e ele virou, ficou muito egoísta a partir daí. Eu vou viver a minha vida, eu não quero mais ajudar ninguém, e passou a usar droga, passou a fazer tudo de coisas erradas. A gente pode perguntar: esse cidadão regrediu? Não, ele não regrediu. O fato é que ele não tinha coragem, não tinha, tinha do coragem ainda ou vontade de colocar para fora esse sentimento que estava dentro dele. Ele estava camuflado, ele estava usando uma personagem, uma máscara, para se mostrar. Como as pessoas gostavam de vê-lo. Mas ele, em realidade, tinha todas aquelas vontades, todos aqueles sentimentos. A partir daí, ele resolveu usar aquilo, tirar a máscara. Não quer dizer que ele tenha piorado por isso. Como lembrou a Ceira, né? ninguém regride. Você sabe disso, você é mais que ninguém, Regina, sabe disso, né? Ninguém regride. Então, com certeza, se aconteceu isso, é porque a pessoa estava escondida atrás de uma máscara e de repente resolveu. Tirar na máscara e aí se apresentar efetivamente como ela é de verdade. Tá bom? A Sandra Sampaio, quer falar alguma coisa mais? É, não, é, sim, é porque você por falou um negócio. É. Eu, eu, uma das, das coisas importantes né, que a gente fala, é, a vontade é uma coisa muito grande, né? Uhum. É, Leon Denis fala que querer é poder e o poder da vontade é ilimitado. Mas uma das coisas importantes que a gente deve atentar, inclusive por conta do que a Regina estava falando, por conta do que a gente tá conversando, é que a gente tem que procurar conciliar a nossa vontade com a vontade de Deus. Uhum, a gente sabe uhum. que nada é à toa, tudo é para o nosso bem, para o nosso desenvolvimento, né? E uh, quando a gente faz a oração que Jesus nos ensinou, a gente fala que seja feita a Sua vontade, assim na Terra como no Céu. Uhum. Então, é, a gente acreditar né? é Por mais difícil que seja o que aconteceu, porque às vezes a gente faz essa pressa, a gente faz essa oração e na realidade a gente não quer que seja feita a vontade dele, a gente quer que seja feita a nossa vontade. Né? E quanto mais a gente faz isso, né? e aí vem aquela história toda, a gente está se voltando muito para a gente, achar que a nossa vontade é soberana nesses aspectos, é, a gente sofre mais. É mais difícil de estar tá aceitando e é, é mais fácil de ter reações como o seu amigo teve. Uhum, uhum, perfeito. Um abraço para Sandra Sampaio também, lá de Belfo Roxo. O Alonso Marques, lá da Pavona. Por que tem hora que eu quero... Tem hora que amo muito uma pessoa e daqui a três horas não quero nem ficar perto dela? É assim tudo na minha vida. Ora quero, ora não quero. Eu tenho 53 anos. Será que isso é patológico? Ele pergunta. Bem, Aloysio Alonso é, é Alonso, desculpa é, A gente mudar assim tão drasticamente Em tão pouco tempo Não é uma coisa assim comum né? é, O ideal, é você tem 53 anos Você viveu sua vida toda desse modo Pelo que eu entendi né? É, se você é feliz e não está prejudicando ninguém Mas pela sua pergunta você não deve estar tão satisfeito O ideal é que procure ajuda é, isso aqui, Alonso, de novo, não, não, não vamos fazer diagnóstico aqui, é. né? Mas dá ideia de, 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 uma, de uma polaridade, de bipolaridade. Ora eu estou muito feliz, ora eu estou muito triste, ora eu amo, ora eu odeio. Isso é uma instabilidade de humor que merece, Alonso, ser observada, ser uma cuidada. Atenção. É, merece uma atenção. Né? Não creio que você esteja feliz com isso. Até porque se tivesse, uhum, não, não estaria falando ficar. aqui, né? Isso está te incomodando e tudo o que está te incomodando merece ser visto, merece ser tratado. A Teresa lá de Valqueire, eu já tenho percebido de maneira geral muito para baixo e até meio pessimista o pessoal, o, o carioca, o pessoal do Rio de Janeiro. Me parece que esta maré crescente está tirando o bom humor das pessoas. Como ajudar de forma eficiente para que vejamos novamente o sorriso? Alegria no olhar desse meu povo carioca que eu amo tanto. Né? Como a, a Tereza pode fazer para ajudar o povo carioca? Tereza, é... tem uma, uma, um outro pensamento que eu, assim, que eu gosto muito. Sim, vamos citar pensamento <laughs> o que é importante. De, é. de frase. É, quem quer, arruma um jeito. Quem não quer, arruma uma desculpa. É. Quer dizer, é simples... E é fato. E desculpe, não fique zangados, mas se a gente parar para pensar, é exatamente isso. né? É aquela história de que quem quer te ver, vai dar um jeito, vai te ver. Né? Então, você pode até tentar amenizar porque você gosta, você acredita na desculpa, você acredita na. E é uma desculpa. Quem quer, consegue. Então, como é que a gente pode fazer isso? Primeiro, a gente. É, se tornando melhor, se tornando mais feliz. Você quer ver o povo rindo, né? o carioca rindo. Ria mais, né? uhum. cumprimente as pessoas mais. Vai ter um, uma atividade na Lagoa, que eu não estou bem, não sei se você está é, tá bem informado quanto a é isso sobre o abraço. Parece que de vez em quando eles fazem isso. Então, quer dizer, eles vão estar lá no domingo abraçando as pessoas. Né? Então, se engaja em movimentos desses. A vibração positiva já ajuda muito. A oração, a prece ajuda muito. A grande maioria dos centros, inclusive o que eu frequento, precisam de voluntários, precisam, assim, é, de pessoas que ajudem nos trabalhos. Acredito que, de repente, até a rádio com, também. Com certeza. Então, quer dizer. Olha quanta gente né, escuta, participa, quanta gente entra no centro e sai no centro, seja para palestra pública, seja para estudo. né? Quem se propunha a fazer algum trabalho? Seja qual for a atividade, qualquer uma. Né, então, a gente tem que parar um pouquinho de ficar se dando desculpa, foi aquela coisa que a gente falou da acomodação, né? Levanta e faz, né? Vamos fazer alguma coisa, vamos exercitar essa força de vontade, né? Vamos fazer o que tiver ao nosso alcance, porque por menor que seja, por menor que pareça ser, já vai causar mudança, já vai fazer uma diferença enorme. Você pode acreditar? Tereza, já que está falando em, em, em ditos, em, em citações, me lembrei uma outra aqui, dizer: seja você a mudança exatamente, que você quer no outro. Exatamente. Né? Seja você a alegria que você quer no carioca. Porque a alegria é contagiosa. Você Exatamente. não vai contagiar todos os cariocas, com toda certeza. Mas você vai contagiar uma meia dúzia que está à sua volta. Se essa meia dúzia contagiar cada um mais uhum. de meia dúzia, uhum. nós vamos numa proporção geométrica e vamos chegar a todo mundo. Como Lembra as redes sociais isso. hoje a gente faz isso. Lembre-se da corrente do bem. É. Mas precisa, faz, é, precisa começar por você. Né? Seja então você. Se não me engano, é o Emmanuel que nos diz isso. Seja você a mudança. Que você quer ver no outro. Um abraço e obrigado pela sua participação aqui. Um abraço também para Miriam, lá de Petrópolis. Grande abraço para você, Miriam. E a Tânia Freitas, lá de Vila Isabel, ela faz aqui um, um, um textinho dela aqui até um pouco grande, mas eu vou ler para a gente entender melhor. Ela disse: Gostaria de perguntar sobre como devo proceder, pois eu tenho consciência e conhecimento de todos os processos necessários. Para melhorar e vibrar positivamente, elevando os pensamentos. Lembrando, nós falamos aqui de autotransformação. Trabalhando bem, eu tenho grande dificuldade em melhorar, pois sofro de depressão, de fibromialgia e estou ficando obesa. E por mais que ore, por mais que me conscientize, tenho tido muita dificuldade para chegar ao equilíbrio. Como posso melhorar isso? O que, é que eu posso fazer para melhorar? Essa, esse estado de humor e que a Tânia se, se encontra lá nesse momento, com fibromialgia com depressão, com obesidade enfim, e tudo mais Tânia, é, parece que logo no início você fala que já frequenta né, uma é, casa ela que diz que faz já... tratamento de Isso, cura na casa espírita também. e faz terapia transpessoal Isso, mas é. o processo ainda é lento é, mas uhum. é, Tânia é, normalmente muitas coisas são difíceis não são fáceis é, isso não, não, não significa que a gente não vá conseguir ou que a gente não deva continuar lutando e tentando. É, Para quem conhece os problemas que você está passando, sabe que é difícil, sabe que é penoso, é complicado, mas o fato de você ter consciência disso, o fato de você ter consciência das dificuldades que você está tendo, já é, assim, muito importante e já ajuda. Da gente tentar resolver isso. Você está fazendo terapia, você está frequentando uma casa, também ajuda. O que, que você pode fazer mais que você fala, né? Por causa dessa sua instabilidade, de repente está até aumentando peso. Você falou que você consegue vibrar positivamente. Quer dizer, é cada vez mais isso, né? Eu é, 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 é tentar procurar. Se você gosta de ler bons livros, se você não gosta de ler, tem preguiça de ler, se esforça para ler uma página por dia, né? Lembra que a gente estava conversando desde o início? Vamos lutar contra a preguiça, contra a acomodação? Vamos fazer isso? É, mas enquanto você não vence essa preguiça, você está só na página ou numa frase que seja, é, você pode ver um filme. Sabe? Você pode ver um seriado que te ajude nisso, que te traga alto astral, que te traga coisas positivas, energias positivas. Você pode colocar pela casa ou pelo seu quarto, ou seja frases motivacionais. Você pode, você falou que está engordando, né? Então, é, você lembra aquela história? Levanta do sofá. Você não precisa correr um quilômetro, mas anda um pouquinho. Se você mora num prédio que tem elevador, só de escada. Principalmente para depressão, né? É, é são, isso, tem que fazer atividade física. Uhum. Então, quer dizer, procura é, mudar um pouco a sua rotina. Se você está engordando, porque você não consegue resistir ao que você vê, se afasta. né? É aquela história: não compre o que você não vai conseguir resistir, né? Que você vai comer. Você está numa festa, está num evento social, entendeu? Tem uma mesa de doce, alguém está te oferecendo uma coisa. Pede licença vai conversar com uma pessoa lá do outro lado da sala. Evita, se afasta, enquanto você não tiver forte o suficiente para dizer não. Fica longe. Enquanto você não vê, fica mais fácil, né? Então procura se cercar dessas coisas boas que estão aí, inclusive a rádio Rio de Janeiro, né? A rádio de Janeiro. Pois é, fica escutando, deixa ligado o dia inteiro, entendeu? É muito bom. É. E lembrando o nome da nossa amiga. Regina. Regina. Que a gente precisa, essa, esse, pra, para a depressão é necessário que você tenha uma atividade física, ele é fundamental. Então, sem isso, vai ficar difícil. E claro que você precisa de uma ajuda, de um tratamento, aí eu acho que você está falando, está fazendo, né? Um tratamento espiritual, um tratamento psicológico, um tratamento médico, porque depressão é doença e precisa de cuidados. Não se abandone. Mas é preciso que você tenha muita coragem. Sim. Falando dessa atividade física, se engaje, procure se engajar em algum trabalho da casa que você está frequentando. Uhum, eles vão gostar. Uhum, sim, vai fazer certeza. bem para você, mais bem para você é. do que para eles. Estão precisando de voluntários, e, por né? falar em atividade física tem números, né? É. É, dança, nem é. que seja em frente a espelho, em frente sim. à televisão, sim. dançar é bom. É. Tem, eu conheço muita gente que dança, que faz dança Música como atividade física e é. é uma terapia. Com certeza. A dança é uma terapia. A claro que é preciso que você faça um esforço maior, naturalmente, do que outra pessoa. Eu sempre brinco com as pessoas. Né? Eu sou extremamente magro, então eu não tenho dificuldade para emagrecer. Muito pelo contrário, eu tenho dificuldade para engordar. Então, se alguém que vem, pô, eu estou gordo, não consigo, você tem que fazer um esforço maior do que o meu, naturalmente. Mas aí é genética, né? É fazer o quê, né? É genética. e não pode mudá-la. Mas o esforço é, é Não fonte... desistir, né? É Acreditar. Não desistir. Exatamente. Aquele que perseverar até o fim disse Jesus será salvo, tá bom? Um abraço para você. O Raimundo lá de Niterói pede aqui, faz aqui uma pergunta. Raimundo, nós não temos como fazer uma afirmação disso aqui para você. Ele, ele, ele pede para fazermos uma correlação entre hipertensão e sentimentos reprimidos. Eu sugiro a você que leia uma autora chamada Elizabeth Hay. É Elizabeth, uma psicóloga americana, é Elizabeth Hay. Ou a Joana de Ângeles. A Joana tem um livro chamado Autodescobrimento, uma busca interior. Ali nesse livro, a Joana traça um paralelo entre doenças e comportamentos. O que é que eu faço que me adoece? O que, é que eu faço que me cura? O que, é que eu penso que me adoece? O que, é que eu penso que me cura? A Joana tem um, traça um paralelo muito interessante nesse livro, é autodescobrimento, uma busca interior. Tá bom? Um grande abraço para você. Um abraço também para a Auxiliadora, lá de Niterói, que nos mandou uma foto aqui. Obrigado, Auxiliadora. A Regina, aqui da Ilha do Governador. A vontade tem que estar sempre acompanhada do esforço e da determinação. Sem dúvida alguma, Regina precisamos estar, né? E essa determinação já é exatamente a vontade, né? Eu tô a minha determinação é a minha força de vontade, é, é a a força de vontade. A é. exatamente. A nossa amiga Maria Lúcia, querido programa, sempre que desist... assim ela sempre desistiu das coisas. Ela tinha objetivo e parava e não conseguia superar. Como fazer isso? Acho que é a mesma coisa que você, a mesma resposta que nós demos aqui para a menina que tem fibromialgia, né? Que tem obesidade. Não desistir. Maria Lúcia, lá de Nova Iguaçu. Fazer A... aos poucos, né? É. Quebra o objetivo em etapas menores e vai uma de cada vez. Vai se observando. Quer dizer, tem gente que até anota, faz tipo como se fosse um diário, né? Uhum, Quais são uhum. as minhas reações, quando eu tomo as melhores escolhas, se é quando eu estou sozinha, se é quando eu estou acompanhada, acompanhada de quem? Quer dizer, procura se conhecer melhor. Aí você vai poder vencer melhor essas batalhas. Perfeito. Autoconhecimento é fundamental. Questão 919, lá de o livro dos espíritos. A Isabel lá de Jacarepaguá, ela já fez três cirurgias do intestino. Tenho uma dieta e se não tiver força de vontade, eu passo mal. É exatamente isso, Isabel. Né? O nosso corpo vai gritando, vai falando. Ele começa falando: "Ó, oh, isso aqui não tá bom, isso aqui não tá bom". Aí ele vai aumentando o volume. "Ó, oh, isso aqui não tá bom". Daqui a pouco ele grita e quando ele grita, aí você tem que fazer. Não tem jeito. Então, se a gente não faz pelo amor, né? diz, faz a, diz o dito, né? a gente Com faz certeza. pela dor. Então, não vamos esperar a dor para a gente conseguir fazer isso. Maria Lúcia de Nova Iguaçu, essa? É um abraço também para Maria Clarice de Petrópolis, para a Índia, lá de Belfo Roxo. Tem um minutinho, dois minutinhos aqui para a gente responder a Índia. Ela disse que tinha, fumava e parava de fumar e voltava e não conseguia parar. E as pessoas diziam: é só, é só vontade, é só vontade. Mas ela disse que tinha vontade e não conseguia. Será que ela tinha vontade mesmo, você? Pois é, quer dizer, a gente falou do autoconhecimento, né? E uh, a vontade, você tendo vontade, realmente você vai conseguir. Vai, você vai dar seu jeito e vai conseguir. É, por mais que você acredite e você fale, eu, eu tinha vontade, essa vontade tem que ser assim, lá de dentro, vem da sua essência, vem do querer realmente. Lembra quando eu citei Chico? Ele falou assim: quando, quando os espíritos percebem que você tem uma vontade é, verdadeira, né? quando você realmente está com vontade, eles auxiliam. Né? Então é possível sim. Como eu citei o exemplo da mãe do Eduardo, tá? Uhum. É, não desiste, tá? Você só não encontrou ainda o caminho certo. Você ainda não encontrou o momento certo. Porque às vezes, Leontina, a gente... Leontina não, a Índia. Às vezes a gente diz que tem vontade. Mas como diz os espíritos ali, é, essa vontade é só dos lábios. É, essa vontade a gente tá acomodada ainda não... naquele é. prazer, é. Né? Ainda não encontrou uma substituição. É, a gente fica tá acomodado complicado. naquela zona de conforto, que eu costumo dizer de desconforto. Tá bom? Lembra. vamos mudar essa essa sintonia aí para melhorar as coisas. Fechamos aqui o nosso programa. Obrigado mais uma vez aqui a Saíra pela ajuda, ao Cláudio e ao Caio ali nos ajudando na técnica, a Sheila nos telefone também, obrigado, e a você que está aí do outro lado. Um grande abraço, muito obrigado e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou. Programa Ouvindo Você. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.